Que barulho é esse ao nosso redor? Você tem escutado? Eu sou o Cleverton Vieira, seja muito bem-vindo ao Pequenos Goles de Água Viva. Vem pra cá, eu costumo dizer que o Pequenos Goles traz uma resposta bíblica para alguma situação do nosso cotidiano. Então vem estar com a gente, fica nessa mensagem até o final para que ela faça sentido aí para sua vida e vamos lá. Então você está vendo o tema aí de hoje? Que barulho ao nosso redor você ouve? Quantas coisas temos ouvido ao nosso redor? E será que a gente tem ouvido? Será que a gente tem visto sinais? Mas antes eu quero compartilhar com você um trecho bíblico aqui que está lá em 1 Pedro 5, do 8 ao 10. E aí depois a gente vai fazer uma reflexão sobre isso. O texto diz assim: estejam alertas e vigiem. O diabo, o inimigo de vocês, anda ao redor como leão, rugindo e procurando quem possa devorar. Resistam-lhe, permanecendo firmes na fé, sabendo que os irmãos que vocês têm em todo o mundo estão passando pelos mesmos sofrimentos. O Deus de toda a graça, que os chamou para a sua glória eterna em Cristo Jesus, depois de terem sofrido por pouco tempo, os restaurará, os confirmará, os fortalecerá e os porá sobre firmes alicerces. Até aqui. Então comecei fazendo aí uma pergunta para você, né? Uma afirmação e uma pergunta. Tem tantos barulhos ao nosso redor, será que nós estamos ouvindo? O trecho bíblico aí que nós lemos, ele fala ali: estejam alertas e vigiem. O diabo, que é o inimigo de vocês, anda ao redor, rugindo como um leão. Você já ouviu o rugido de leão? Talvez você não ouviu pessoalmente, mas talvez você já viu em vídeos ou coisa do tipo. O rugido do leão é baixinho, dá para esconder. O leão é um felino, mas não é aquele que a gente consegue deixar ele escondido, certo ou não? Um leão faz barulho, um leão é vistoso. Então o barulho do leão, você com certeza ouviria um rugido dele. E a palavra nos diz aí que o diabo anda como um leão ao redor, rugindo e procurando a quem possa devorar. Logo tem o barulho. A gente está ouvindo tanto barulho ao nosso redor. Pensa nisso como talvez ideologias que estão sendo colocadas, coisas que são colocadas na nossa mente, na mente da nossa criança, através até de séries, desenhos, filmes, uma série de coisas. Coisas que estão sendo colocadas para a gente até através de escolas, faculdades e tudo mais. Não estou falando para você ser alienado, não é isso não me entenda mal, tá bom? Tudo isso é necessário, eu assisto séries, meus filhos estudam também, então fica tranquilo quanto a isso. Mas fique atento aos sinais. O que será que as pessoas, o que será que as situações têm tentado colocar na gente? Se a gente for ficar atento, a gente vai ver tantas formas que têm sido usadas para cauterizar, para trazer um pensamento para a gente. E nós muitas vezes estamos dizendo aquela palavra, em outro vídeo eu até disse isso já, o mal que a gente tem, que é, não tem nada a ver. Cuidado com isso, querido. O mal pode estar ao redor, ele faz barulho, só que a gente talvez não está dando ouvidos a ele. E aí, como a palavra nos diz aqui, o diabo anda ao redor como um leão, rugindo e procurando a quem possa devorar. Pode ser que ele devore a gente e a gente talvez nem perceba. O que eu estou querendo trazer aqui para nós pensarmos? O mal faz barulho sim, só que nós temos que estar atentos. Olha como o texto começa: estejam alertas e vigiem. Estamos olhando todas as situações. Cuidado com essa questão de não tem nada a ver. Estamos aí até numa semana onde a gente está se aproximando do carnaval. É a semana que a gente escuta, não tem nada a ver. E a gente às vezes até leva nossos filhos para situações ali que vão fazer mal para eles depois e até para nós também. Então cuidado, querido. Procure estar atento e vigilante. Você viu o que a palavra diz? Depois ela traz o alerta, mas ela fala pra gente: resistam-lhe permanecendo firmes na fé. O que vai fazer a gente estar atento, estar ouvindo esses barulhos que talvez estão nos enganando? A fé, a vida com Deus.
No final, a palavra nos disse aqui no trecho bíblico que nós lemos, que Deus os restaurará, os confirmará e fortalecerá e os porá sobre firmes alicerces. O que vai dar o firme alicerce para a gente é a vida e a palavra de Deus. Então, fique atento, cuidado com esse nada a ver, cuidado com as situações que estão acontecendo ao nosso redor. Isso é para todos nós, tá? Não é para quem está fora da igreja, quem está dentro é para todos nós. Muitas coisas têm sido colocadas a nós e a gente está se fazendo talvez de surdo. O mal faz barulho. Fique atento. Espero que essa palavra tenha trazido um alerta, uma maneira aí de pensar para você. Estou lá no Instagram, no Facebook, no TikTok, em todos como Cleverton Lima Vieira. Se inscreve lá no meu canal também no YouTube. Também você me encontra lá como Cleverton Lima Vieira. Tem uma playlist com todos os pequenos goles. Tem mais de 200 mensagens lá que você pode maratonar. E eu tenho certeza que elas vão trazer algo positivo aí para você. Uma bênção e uma nova forma de pensar. Tá joia? Deixo aqui aquele abraço, aquele beijo. Deus te abençoe. Fica com Deus e te espero na próxima mensagem.